Não chore por mim, vitroleiro. Não chore que eu chego já. O link tá saindo fresquinho pra sua orelha afagar. Dá aquela curtida que é sempre boa e amiga. Dá aquela comentada e faz a partilhada. Depois junte-se a nós, assinando o canal e ativando o sininho para saber quando a tampa se abrirá. Um novo modal é. Não chore por mim, vitroleiro. Lá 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 lá. Tarararururu, pum pum. Parapurupu, pá, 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 pau.